E nesse vídeo irei te mostrar como tá pedindo aumento de limite para Nubank de forma simples e rápida através do próprio aplicativo. Bom pessoal, já logado aqui no aplicativo da Nubank, né, você vai ver aqui o saldo em conta disponível. Aqui abaixo tem a opção cartão de crédito, né, tem o valor atual da fatura, tem o limite disponível no valor de R$ 110,09. E aqui na opção cartão de crédito você vai dar um toque, aí vai abrir aqui acessar a sua localização, você vai fechar. E aqui temos algumas opções aqui nesses menus, ó. Pagar fatura, resumo de faturas e ajustar limite. Vocês podem ver aqui, pessoal, que o meu limite total é R$ 260, né? Aí aqui abaixo você vai vir nesse sinalzinho de mais, né? Em pedir aumento de limite. Qual é o limite ideal para você, né? Nesse caso aqui, vou estar colocando aqui esses R$ 500. Em seguida, eu vou vir aqui na setinha para a direita. Qual o motivo do pedido, né? Aí tem a opção viagem, quero fazer uma compra específica. Meu limite é incompatível com minha renda, quero gastar mais, gastos pontuais não previstos e outros. Nesse exemplo, vou clicar aqui na terceira opção, meu limite é incompatível com minha renda. Em seguida, você vai vir em pedir aumento. O próximo passo vai consultar o seu histórico da Nubank, né, o seu relacionamento que você já está montando com eles. Em seguida, analisando seu cartão de crédito, lendo os pagamentos das suas faturas. E por fim, tudo pronto. Agora é aguardar a resposta. Aqui ele informa, não podemos aumentar seu limite agora. Aí você vai vir aqui em fechar. Vou mais uma vez pedir aumento de limite. Dessa vez vou pedir aí um valor de 250. Em seguida vou vir aqui na setinha para a direita. Novamente, meu limite é incompatível com minha renda. E pedir aumento. Novamente, o mesmo procedimento será feito e no final ele vai estar te dando a resposta, ok? E mais uma vez, ele diz o seguinte, não podemos aumentar o seu limite agora, fechar. Bom pessoal, é basicamente essa forma, né, de estar pedindo o aumento de limite para Nubank. Infelizmente, não foi dessa vez, mas a ideia é essa, é passar para você o conhecimento e te mostrar como fazer esse pedido de aumento de limite de forma simples e rápida utilizando esse aplicativo da Nubank, tá bom? Bom pessoal, vou ficando por aqui com o vídeo de hoje, tá? Espero ter te ajudado. Se gostou, já deixa seu like aqui abaixo. Um forte abraço e a gente se vê no próximo vídeo.